Eu caí com o Tex hoje no Overwatch. Agora eu caí com ele no LoL. Eu não queria ter feito assim não. Grave Jungle tá um lixo? Sério? Putz. Não sabia disso não. Ah, se ele tiver ruim é mais ele... Opa, resetei o auto-ataque sem querer ali. Precisava ter usado esse kit, agora não. Bom, pelo menos eu nem perco vida, né? Poxa, não, ele não falou nada, então vou deixar quieto. Beleza, um gank que deu certo aqui. Vamos continuar indo. Por que o pessoal que tu joga na ranked lembram de você como streamer? Como assim, cara? Mas eu sou um streamer, não é? Mas é, todo mundo me conhece, cara. Eu sou um jogo aqui dos antigos. Tem ninguém do Raelo que não me conhece, cara. Até os pro players, né? Tem como você... Saca? Nossa. Ok. Interessante. Eu tive que gastar meu flash logo, porque vai que se eu matasse a Alessandra ali, ela ia simplesmente... A LeBlanc podia upar de level, entendeu? Aí eu acho que foi bom por causa disso. Beleza, peguei uma wave considerável. Vamos voltar aqui pro bot agora. O volume da música, do jogo e do áudio e do minha voz tá de boa, vocês podem dizer aí? Por favor. Tem que tacar na parede. Os Graves nem perde negócio, né? Vida. Não vou gastar meu Qzinho aqui não. Meu Qzinho, agora que eu percebi que ele não vai de longe, né? Será que tem um ward aqui? Vamos base. Vindo aqui. Cara, ela tá sem vida, né? Nossa. What the fuck, cara? Batalha próxima. O Gragas já tem me matado ali. Não sei porque que não me matou. Beleza. K
Cara, eu tô jogando de Graves depois de 1000 anos, saca? Eu nem sei como é que joga com ele, viu? Tô só fazendo funcionar aqui de uma maneira que eu nem sei como é que funciona. Tá de boa o som, então? Então ok. Que ótimo. Ah, hoje eu não vou pôr webcam, não. Então, mas tem umas coisas que eu tô fazendo de errado com ele aqui. Tipo, o Qzinho meu tem que bater na parede. Ó, após 2 segundos eu caso colido com o terreno. Ah, não, não precisa colidir com a parede não, né? Na verdade é só... colidir com a parede é garantido que aconteça isso, né? Mas não precisa não, tô achando que precisava. Vamos desmaitar isso aqui. Vou tirar essa pink. Ah, não sei o que eu faço agora aqui nesse jogo, nesse mapa. Meu E gasta 40 de mana, meu Q gasta 80. Não, então é melhor ficar usando meu E aqui. Opa, aí ó, fiz merda de novo com ele, tá vendo? Eu tenho que usar meu E pra resetar o auto-ataque. Aí agora sim seria uma boa oportunidade de usar meu E. Aí agora você faz isso. Interessante. Nossa, não tem smite não, né? Eu não tô... deixo kill, cara. Se eu deixar a kill, fode. Mas agora eu entendo. Eu tô com 7 kills. Nesses casos, sim, vocês podem até deixar kill se vocês estiverem na jungle. Se é só vocês estiverem fidado. Entendeu? Mas em casos que vocês não tá fidado e nem o seu time... aí sim compensa você pegar a kill, entendeu? Porque tirando isso, velho... mas eu quis pegar ali a kill na euforia, pegar o triple kill, entendeu? Foi mais a euforia do triple kill e... mas enfim, essas horas do time não tá tão errado não, saca? É... poder ajudar você não. Não posso, hein? Não, não preciso não. Por mais eu querendo a euforia mesmo. Vou tacar um W aqui, porque vai que a Alessandra esteja aqui, né? Ela vai querer matar o cara. Aí, beleza. A stream tá ok, galera? Tá de boa? Sua equipe destruiu. E agora, quem tem eu faço aqui, hein? Essa bot tax speed acho que é padrão pra ele. Putz, vou fazer crítico aqui pra ele também. Não sei qual crítico eu faço, vou fazer esse aqui. Aí. Eu não sei se eu concordo com essa minha build assim, não. Eu concordo com essa minha build, mas não com a ordem dela. Eu acho que eu não estaria fazendo Phantom Dance aqui. Acho que tem que algum item que eu tenho que fazer aqui melhor, cara. Pelo fato de eu estar fidado. Se bem que crítico também é um espécie de snowball no jogo, né? Preciso comprar o smite também. Beleza. Continuar farmando. Olha só, é muito bom ser ignorado, ninguém responde. Oxi. Qual que é a chance de ter pessoas aqui, hein? Ah, essa ward não foi nada a ver, agora que eu pensei sobre ela aqui. Faz sentido algum essa minha ward, porque a gente vai enxergar o pessoal aqui, saca? Perdi tempo aqui, deixa eu ver aqui se tem algum outro aqui. Ok.
Eles sabem que eu tô vindo aqui. Não posso perder tempo sangrando. Não, Alessandra tá aqui, seu mongoloide. Beleza, eu tenho que botar pressão na jungle deles agora. Ai, ai, ai. A LeBlanc não conseguiu fazer nada ali. Eu vacilei agora também. É, eu tomei um negócio dele aqui. Eu não imaginava que o Graco estivesse ali. Ó, oh, esse é vacilo meu, cara. Eu não posso estar fazendo esses vacilos assim, não. Que isso aqui custa o jogo. É, então, tipo, eu podia estar pegando level 9 também. Então, esse aqui foi erro meu grave. Eu acho que a LeBlanc foi meio pussy também, cara. O que é pussy? É o cara aí que não tem... Ele não tem muita coragem de fazer a play ali, saca? Porque ela tem Ignite, ela tem tudo. Se fosse, por exemplo, o Graves fosse ela e eu fosse a LeBlanc, o que eu ia fazer? Sabendo que o Graves estava em apuros, eu ia fazer de tudo pra ela dar win nessa mulher aqui. É, pra, sei lá, cara, não forçar pelo menos um ult dela, entendeu? Em mim, aí eu ia forçar nela mesmo. Porque já que ela tem Ignite, o Burst dela vai ser muito alto. Então, apesar de ter sido um erro meu... Eu sinto que eles, meu time, ela especificamente, podia ter me ajudado de maneira muito mais eficiente, cara. Ah, eu devia estar na porção de cima do mapa também. Isso que ele tá fazendo ali, a Laoi, não sei se é uma boa. Porque, basicamente, ele pode estar ali, o time deles, especificamente duas pessoas. Eles sabem que eu tô aqui. Só limpar essa ward. Beleza. Level 9 também, ok. Nossa. Dei dano, hein. Então, eu preciso fazer minha Phantom Dancer. Levar essa torre. Vou ajudar o bot agora. Eu tentaria dar um gank aqui se eu fosse a mulher, viu? Deixa eu smitar isso aqui primeiro. Ó, tá vindo aqui o Gragas, tá bot. Vou levar essas torres aqui. Dá pra levar duas, inclusive. Mas eles vão base, então deixa quieto. Aliás, dá pra vir aqui, hein. Só força, só vai com tudo, LeBlanc. Vai com tudo, LeBlanc. Dá a win que você mata ela fácil. Isso aqui é tipo free kill, saca? Só se atacar o E nessa mulher, não, é... A LeBlanc vai atacar o E, não é? Beleza, estamos indo bem. Tem drag já já. Ah, que maneira, outro. Deixa eles fazerem o drag, foda-se. O que fazer quando o oponente na lane fica forçando trocas e você não consegue farmar? Se ele tá forçando troca, quer dizer que ele tá tentando gastar o cooldown das coisas ali. Então, se isso tá acontecendo, cara, é só você farmar passivo ou agressivar ele quando ele quiser te trocar, no momento que ele te trocou depois. Tem que prever isso. Você tem que prever quando ele... Você tem que prever duas coisas. O fato dele tá te querendo trocar ou não. Aí a segunda coisa é você prever o momento que ele tá fazendo isso. Uma coisa é você prever o comportamento. A outra é você adaptar o comportamento dele. Aí você vai, sei lá, vai e guarda sua mana, tenta fazer algo ali, entendeu? Ali, e lá, olha, te faz essas casas que ganha muito fácil. Tem drag também, né? Acho que o time dá pra fazer o drag. Aí, o meu time faz a torre e eu faço o drag. Não dá pra gente vai em midor, não.
Tá com seu Qzinho pra dar tempo de kaitar. Acho que o time vai acabar morrendo aqui. Eu vi você de Queen contra o Kong no stream do Jovirão e do Daniel, elogiaram você. Eu tava contra eles? Ah, era o Daniel's Mosh, era... O Jovirão é aquele cara, agora eu sabia. Eu não tinha associado que a Severe era ele. Apesar do Nick ser óbvio, né? Mas eu não associei na hora. Vamos lá, vamos fazer esse arauto aqui pra ver se realmente compensa aqui. Eu vou perder muito tempo. Singe de Darktena, vou criar essa conta, mas tudo bem? Ué. Você que sabe, querido. Eu vou determinar o que você quer pegar. Pode pegar, o Nick é engraçado. Level 6, não level 11. Esse bicho tá focando eu. É muito tempo pra nada, velho, esse bicho aqui. Nossa, ele tanque, hein? Ele, quer dizer, eu smitei errado. Deixa pra mim. Nesse caso aqui, pra um AD jungle é bem bom. Beleza. O que a gente pode fazer agora, cara? Eu posso gastar essa minha pink aqui, mas vou farmar essa outra wave aqui de cima primeiro. Vou fazer dança da morte. Beleza. Vou pegar o red também. Cadê o webcam? Hoje não tem webcam, cara. Tem dia que eu coloco... Opa, tem dia que não. BRQ. Saudades do Nossa, velho, eu sou autista. Vou vender essa pink aqui, que essa pink já é minha. Deixa eu ver. Aí, ó, a minha, deixa ela lá. Ela é ruim nesse caso aqui, ela serve pra nada, eu tenho que trocar. Mas, foda-se. Quero comprar também. Então, enfim, vamos manter nossa fortaleza. Vamos ajudar o time. Não tô ajudando tanto quanto eu gostaria agora. Mas eu deixei meu time bem fidado. E o Hex Drinker, aí, ó. Por isso que eu não tava confiante com a minha build. Eu acabei esquecendo de Hex Drinker. Eu fiz dança da morte, que geralmente é um item bom que você faz, principalmente quando você tá fidado. Dá muito dano os caras. Então eu devia ter feito ele. Eu esqueci de Hex Drinker. Quer dizer, eu esqueci do Hex Drinker. Lá eu tô? Não. Fuck! Matei pelo menos. Ah, ela healou. Ah, não healou não, sucesso. LOL. Nossa, acertou o negócio do Gragas ali. Uma coisa que eu não gosto desse elo aqui, que isso aqui é diamante 2, diamante 3, são os ADCs. Os ADCs, de certa forma, ficam desse jeito assim, ó, ficam só farmando. Eu acabei de sair de uma partida que eu tava de Queen, fidado, que foi alguém mencionou no chat, tava contra o Jovirone e o Daniels. Tinha uma Ashe no meu time que só basicamente ficava bot o tempo todo. Só servia pra usar ult de longe, saca? Mais nada. E aí... Ficou farmando. Que nem a Vayne agora, não fez nada. Bom, é que não morre pelo menos, né? Mas... Eu prefiro que morra e faça plays do que não morrer e ficar fazendo nada. Sabe qual o número máximo?